Os moradores de um prédio na região leste de Belo Horizonte reclamaram de uma árvore na rua que estaria gerando problemas sérios de infiltração no imóvel. O caso foi registrado aqui no Jornal da Alterosa e agora a comunidade nos enviou um vídeo para mostrar o problema começando a ser resolvido. Resolvendo nosso problema aqui, fazendo a poda, vai acabar com as infiltrações. O pessoal da CEMIG está aqui e a prefeitura vai voltar aqui. Então é isso, a poda foi feita, os galhos já foram recolhidos pela prefeitura de Belo Horizonte e o pessoal aí agradece, né, ao nosso apoio. Você aí de casa, se tiver alguma sugestão, denúncia que queira fazer para a nossa equipe, o nosso WhatsApp é o 99153-5540-DDD31. Faça aí como os moradores do bairro Sagrada Família, que pediram, lutaram pela poda dessa árvore. Envie seu material para a gente, participe. Ministério Público impõe valor milionário.